Welcome. This is Blue Space. Com vocês, Silvetty, Montilla. Olha lá, eu quero ouvir o refrão, hein, gente? E todos dentro de um banda já tá tocando, hein? Silvetty, Montilla. Thank you.
Thank you.
machado. Vai dar só um dos dois pra chegar. E você, Harry? Thank you.
batalhão fixo, só tem 1.200, tá? Então, né? A gente não mata ninguém, mas depois você compra, tá bom? Vagner, eu vou pedir pra esse menino sair daqui, por causa que ele tá na idade da louca. Ele ficou devagar, não, pera. Sai, moleque, só pra ele, que ele não consegue. Tá bom, gente, um beijo, é novo, vou entrar na idade. Quero pedir aplauso pro meu amigo de César, que tá aqui, aplauso. Falou, já na porra, hoje eu tô. Artista, rapidinho, me pega pela oitada, tá com uma peça, num teatro, e fala você, viu, meu amor? Boa noite, gente. Todas as sextas-feiras e sábado, 21 horas, Miss Brasil sou eu, de Estudo Rolando, Sr. Brony, e eu sou uma das Misses. A mãe é o Miss. Vamos começar. Quem for comigo lá embaixo, vai ganhar a entrada